Amanhã, Dom Alberto volta à cidade de Cruz Alta, onde tudo começou, para comemorar o remate de 20 anos de criação. Há 20 anos atrás, o primeiro cavalo crioulo que eu comprei foi aqui em Cruz Alta. Né? Um cavalo chamado F. Damião do Seival. E eu gostei muito do temperamento dele, um cavalo muito bem domado. E me apaixonei. Daí eu digo, bueno, eu vou começar a criar cavalo crioulo. Realmente é uma satisfação muito grande nós estar recebendo aí tantos amigos que mesmo numa noite fria, num tempo chuvoso, primeiro dia do inverno, e estar com a casa cheia, isso é uma alegria muito grande. Antes do leilão começar, o público pôde acompanhar, através de telões espalhados no recinto, as matérias exibidas no programa Cavalos Crioulos para a divulgação do evento. Para os 20 anos, nós preparamos um material bem diferenciado, tanto os da nossa cabanha, como também dos convidados. Eu acredito que é um material realmente que vem a somar para qualquer cabanha da raça crioula. Acostumado às pistas do Freio de Ouro, o Rodopio de São Pedro fez bonito na abertura. Ele e Lisandro Amaral, que compôs a música especialmente para o Garanhão. É um rodopio levando a raça, é polvadeira entre a fumaça, é um arrepio, tordilho em flor. É um arrepio que pensa a raça, é polvadeira entre a fumaça, é rodopio, pingui senhor. São Jorge, por ser guerreiro, tinha um tordilho estreleiro e uma coragem sem fim. Dessa coragem que eu vim, dessa coragem que eu vim, herdeiro de sangue e couro, conheço a raça do touro. Nós acreditamos que estamos no caminho certo. Claro que sabemos que temos que aprimorar cada vez mais, né? Isso é a raça mesmo está cada vez melhor, cada vez tendo níveis de uma qualidade mais elevada dentro da raça crioula. E isso aí é um desafio porque nós temos que acompanhar isso aí, para estar dentro do mercado do cavalo crioulo. Pingui, senhor! Parabéns à família Shows e por todo esse sucesso!